Ok, sobre leitura em português, ok? Galera, é muito diferente você ler em português e você entender o que você está lendo em português. Eu vejo gente que somente lê sem se dar conta do que está lendo, sem prestar atenção no contexto. Isso é muito importante, pessoal. Por mais, não tente ler um texto gigante se você não vai entender quase nada sobre o texto, entendeu? Isso se chama em português analfabeto funcional. Quando você lê, você entende todas as palavras que você está lendo, mas você não entende o que a explicação disso que você está lendo, entendeu? Então, sempre que vocês estiverem lendo em português, leia um parágrafo, leia um parágrafo, beleza? E preste atenção nisso que vocês leram, entendeu? Se tem sentido uma expressão em português, não é somente passar à vista, porque passar à vista qualquer um faz. Preste atenção no contexto, leia e entenda o que você está lendo.